buenas noches. Como levamos? Muito bem, graças a Deus. A hora melhor, né? Por quê? Porque Jesus disse: "Donde estuvierem dois ou mais reunidos em mi nombre, yo estarei en lo medio de ellos." Amém? Mesmo que você não sinta nada, não necessita sentir a presença de Ele para crer. Pero quando você acredita em sua palavra, em sua promessa, então é suficiente. Amém? Por exemplo, talvez você pense: o bispo Macedo está lleno de la presença de Deus, siente la presença de Deus. Não, eu não sinto nada. Ni em minha casa, ni em la igreja, ni em sítio algum. Pero estou seguro de la presença de Ele em minha vida, por lo que está escrito em sua palavra. Esta é a forma que você tem de crer em Jesus. Porque se você crê nele quando está em la igreja, de acordo com o ambiente de fé, e você sente bem, quando você estiver lá fora, delante de suas lutas e problemas, o que você irá ser? Como você vai enfrentar os problemas lá fora? Só há um caminho quando você crê que Ele está com você. Porque Ele ha prometido: "Yo estarei com vosotros todos os dias hasta la consumación de los siglos." Amém? Você percebe a diferença? Me entendo? Sim. Sim ou não? Me explico? Sim. Está seguro? Sim. Por favor, sente-se. Deixa-me falar com você mais cerca. Mira. Deus, o Deus que nós hemos creído, é Espírito. Você tem Espírito? Sim. Está seguro que tem Espírito? Sim. Você pode ver seu Espírito? Por quê? Porque é Espírito. Compreende? Assim é Deus. Não é possível ver nosso Espírito, quanto mais o Espírito de Deus. Eu hablo assim para que você tenha a ideia correta de como a fé funciona. Compreende? Como a fé obra. Porque você não tem que ver para crer. Você não vê seu Espírito e ha creído em si mesmo. Verdade? Sim. Quando você estava em seu país e tinha sonho de vir para os Estados Unidos, um sonho, você não poderia ver seu Espírito e dizer-lhe assim: "Oh, vá para os Estados Unidos", verdade? Pero havia uma força interior dentro de você. Havia uma crença que se você
chegasse aos Estados Unidos, você iria vencer. Não é assim? Isto é fé. Isto é fé. Você acreditou em si mesmo. E vindo, você teve que atravessar a fronteira e chegar até este país. Então, você tinha um sonho. Um sonho que lhe dava segurança, certeza. Não é assim? Isto é fé. Isto é fé. Então, o mesmo acontece delante ou de acordo com Deus. Você não pode ver o Espírito de Deus. Pero há uma promessa dele, uma palavra dele, escrita em la Bíblia. E você ha creído nesta palavra. Então, de acordo com sua crença, você toma uma atitude. Não é verdade? Você ha entregado sua vida para ele. Não tinha nada com sentimento. Nada. Porque você, quando estava em seu país de origem, você não tinha sentimento. Você tinha um sonho. Você tinha um desejo. Sim ou não? Não um sentimento. Verdade? Então, é assim que você tem que conduzir sua fé. Não é porque eu estou sentindo a presença de Deus que eu he creído em Ele. Não, eu não creio em Deus porque lo sinto, pero porque há uma certeza de que sua palavra vai se cumprir. Sua promessa vai se cumprir. Vai se cumprir de acordo com minha atitude, com minha obra, minha ação. Amém? De acordo com sua ação, você vai receber o que Deus ha prometido. Você ha visto muitos crentes, muitas pessoas que han creído em Deus, vivendo uma vida miserável, terrível. Sim ou não? Pobre, mesmo vivendo neste país. Por quê? Porque a maioria de los cristianos han creído em Jesus, em la Bíblia, e todavía são pobrecitos, fracassados. Por quê? Porque não han merecido? Porque não tiene fé? Por quê, entonces? Por quê? Pero yo estou seguro que eles vão a la iglesia, praticam la fé religiosa. E por que não han recebido tanto? Han sembrado mucho, pero cosechado pouco. Por quê? Porque não han usado la fé com inteligência. Não han usado la fé com inteligência. Han conocido la Bíblia, han conocido la palavra, han conocido Jesús, pero não han sabido como obrar sua fé. Porque não adianta você chegar à igreja sem ir na presença de Deus, de orar e hablar com Ele e alabar a Ele. E depois, quando você está lá fora e vem as lutas, os problemas, você empieza a reclamar: oh, meu Deus, eu não sei o que ocorre comigo, etc., etc. Então,
dentro da igreja, você tem uma fé forte. Quando está fora da igreja, você se queda flaco, frágil. Não é? Senhor, me explico? Me explico ou não explico? Mira, deixa-me falar uma coisa. Eu hablo portunhol. Português, mistura de português com espanhol. Português é para as pessoas que não entendem espanhol, só o português. Espanhol é para as pessoas que só entendem espanhol, não português. Então, eu assim me explico melhor. Portunhol. E assim ajudo todas as pessoas. Eu sou mestre em portunhol. Então, deixa-me explicar outra vez. Você não pode sustentar sua fé de acordo com o que você sente. Se você hace isto, você vai perder sua fé, desanimar. Porque um dia você sente bem, outro dia você sente mal. E o que você vai fazer delante de seus problemas? Jesus ha dicho que todos nós iremos passar por dificuldades, enfrentar lutas, não é verdade? Então, quando você enfrenta a luta, qual é a sua fé? Como você manipula? Manipula, está certo? Como você manipula a sua fé? Como você ha obrado a sua fé? Se você está sentindo mal, oh, Deus, você empieza a reclamar, isto é suficiente para sair do problema? Não! É pior! Quando você reclama, quando você habla com outra pessoa, de eu estou sofrendo, de minha vida está uma vida está desgraciada, você está fazendo o que o diabo quer. Você está dizendo, o diabo em minha vida é mais forte do que Deus. Você está alabando Satanás. Porque você está confessando as derrotas, os problemas. E isto não pode lhe ajudar. Ou pode? Então, nós outros enfrentamos problemas também. Nós outros não gostamos de falar los problemas que enfrentamos. Eu não, nunca vou lhes dizer los problemas que eu tenho. Porque não interessa. Você não vai me ajudar. É verdade, sim ou não? Você não vai me ajudar. Então, eu tenho que enfrentar meus problemas, minhas dúvidas, com a fé que Deus me ha dado. Então, eu estou sempre recusando, resistindo aos pensamentos de dúvidas, aos pensamentos de fragilidades. O diabo falou com Jesus, não vai falar com nós outros? Claro, o diabo habla com todos. E o que você ha hecho delante de sua voz? De sua voz. Você vai reclamar, você vai chorar, não adianta. Você tem que resistir às dúvidas, aos medos, às preocupações. Você tem que descer dentro de você mesmo, está amarrado porque Deus é comigo. Jesus me ha salvado, Ele está comigo, Ele prometeu, Ele ha prometido. Isto você habla dentro de você mesmo. Os pensamentos negativos han venido. Verdade? Sim ou não? Então, quando vêm os pensamentos negativos, então nós outros rechazamos-los com os pensamentos positivos. Ou
com as palavras de fé. Compreende? O diabo disse: ó, você está mal e vai morrer. Então, eu digo: em nome de Jesus, eu não estou mal, estou bem. Porque escrito está: eu estarei com vocês todos os dias, até a consumação de los siglos. Amém? Então, eu rechazo os pensamentos malos de dúvidas, de preocupações, com os pensamentos de Deus. Amém? Com os pensamentos dele. Não é a Bíblia aqui? Com os pensamentos dele. Os pensamentos de Deus não han falhado. Amém? Então, quando você menciona, quando você habla, quando você confessa as promessas de Deus, você está obrando sua fé. Você está resistindo ao diabo. Você está obrando a fé que Deus lhe ha dado. E se você não hace isto, então os pensamentos diabólicos irão prevalecer em sua vida e você será fracassado. Me explico? Corretamente? Para todos? Então, é assim. É simples. Muito simples. Presta atenção. Presta muita atenção. Sabe quando sua vida cambia? Hã? Quando sua vida cambia? Quando você gana na loteria? Quando você vem na igreja? Não. Sua vida cambia quando cambia seus pensamentos. Se você não cambia seus pensamentos, você pode frequentar a igreja todos os dias, nada vai acontecer. Eu não les puedo ajudar. Se sua vida, se seus pensamentos não cambiam, o que puedo fazer por você? Minha oração não irá fazer nada por você. Nada. Você tem que cambiar a forma de pensar. Você tem que pensar como Deus ha pensado. Amém? Você tem que obrar como os homens de Deus obraram no passado. Amém? Deus disse para Abraão: Abraão, deja tu tierra, tu parentela, la casa de tu padre, e vá para la tierra que eu lhe mostrarei. És uma palavra que Deus disse para Abraão. E Abraão, o que é isso? Obedeceu. Ele gostava? Era bueno para ele obedecer? Não era. Pero ele escolheu obedecer a Deus do que os sentimentos de seu coração. Sua família disse: estás louco, homem. Estás louco. Como vai atravessar este deserto com tanta gente? Não há comida. Como? É o que diziam as pessoas que estavam cerca dele. E é assim com você. Você tem um pensamento de Deus, pero há pessoas cerca de você que dizem: oh, isto não é bueno para você. Sim ou não?
Você está louco, homem? Mulher, que é isto? Então, se você dá ouvidos às pessoas, você deixa de ouvir a voz de Deus. E sua vida não vai se cambiar. Verdade? Ahorita você está pensando assim, é mesmo, eu isso, isto, eu isso, aquilo, eu me casei a causa de uma pessoa que disse, não é bueno para você, é uma oportunidade. Você vai quedar-se bem. A pessoa tem dinheiro. E você se ha lançado nos braços daquela pessoa. Depois, você descobriu que acabava de entrar no inferno. Não é verdade? Sim. A aparência era boa, enganava as pessoas. Mas depois, não é verdade? Sim. Então, quando você pensa de acordo com Deus, você está usando a fé inteligente. Você pensa. Amém. Por exemplo, solo para você estar seguro de como é importante você dar ouvidos à palavra de Deus. Quando uma pessoa quer ter uma profissão boa, que lhe dá muito dinheiro como médico, o que faz essa pessoa? Estudia. Onde ela estudia? Em uma universidade. Quando esta pessoa chega na universidade, o que ela faz? O que ocorre com ela? O que se passa com ela em la universidade? Sacrifica. O que mais? Hã? Estudia. Pensa. Pensa muito. Tiene que pensar. Mais do que sentir. É já sentir algo? Não pode sentir. Tiene que estudar. Estudar é o que? É usar o coração. Amém? Estudar é usar a cabeça. Então, os abogados, médicos, todas as pessoas que têm uma profissão lucrativa, tiveram que estudar, usar lá no el coração. A mesma coisa é com respeito à palavra de Deus. Se você quer receber de Deus as bendições, você tem que usar sua cabeça em la palavra de Deus. Amém? Isto não é religião. Não é religião. Fé nada tem com religião. Fé tem com o raciocínio, o uso da inteligência em la palavra de Deus. Compreende o que estou falando? Sim ou não? Você tem que usar cabeça. Você tem que pensar. Você não pode perguntar a alguém o que, por que Deus disse isto? Não, você tem que buscar com Deus o que está querendo dizer comigo com esta palavra. Amém? Então, você tem que buscar, estudar, meditar, pensar nos pensamentos de Deus. Amém? Compreendeu? Sim ou não? Então, eu quero invitar-lhes
a pensar em la promessa de Jesus. Jesus disse assim: se dois ou mais estiverem reunidos em meu nome, eu estarei em lo meio de ellos. Se você ha creído, então eu pido para você venir adelante. Pero, deixa-me fazer uma coisa. Vocês que estão cerca do altar, se quedam aí, tá bem? Amém? E deixa as pessoas que estão lá atrás para ocupar aqui, cerca do altar. Pode vir, por favor. Venga receber o Espírito. O Espírito de Deus. O Espírito de Jesus. O Espírito de vida. Que maravilha, hein? Que maravilha. Você não pode ver Jesus, pero através del Espírito de Jesus, você pode ter acesso a sua presença. E mais, o Espírito de Jesus não habita em templos hechos por las manos humanas. Amém? El templo del Espírito de Deus são as pessoas que han nascidas del Espírito Santo. E isto ocorre quando a persona entrega seu cuerpo, sua mente, seu coração, sua vida, sacrifica todo por Jesus. Pessoa que han puesto o Senhor Jesus como primeiro em sua vida, primeiro do que sua mamã, seu papá, sua hija, seu hijo, seu neto, sua família, sua profissão, sua vida, primeiro do que todo. Quando uma persona entrega toda sua vida para Jesus, hace de ele é o primeiro em sua vida, então ela recebe o Espírito de Deus. E o Espírito de Deus passa a viver dentro de ela. Por exemplo, você sente bem quando eu hablo? Sim. Está seguro que eu sou um homem de Deus? Sim. Por quê? Por que você tem esta segurança? Por quê? Você está vendo Jesus? Não. Você está sentindo Jesus? Não. Mas as palavras que eu lhes digo têm vida. Não é verdade? Então, isto é porque o Espírito de Deus ha vivido dentro de meu corpo. E lo que ele ha hecho em minha vida, em meu corpo, ele quer fazer em seu corpo. Ele quer fazer em seu corpo. Em seu corpo. Deus quer habitar, viver, a ser morada dentro de você. Para que você pense como ele ha pensado. Para que você obra como ele ha obrado. Isto é a formação mais importante que uma pessoa pode ter nesta vida. Eu prefiro ser um homem de Deus do que ser um cientista de la NASA. Amém? Eu prefiro ser um homem de Deus do que o presidente Obama. Eu não cambio minha posição por nada e nada neste mundo. Porque minha posição é
habitação, vivenda do Espírito Santo. Amém. E Deus quer fazer o mesmo com você. Lo mesmo, no mais, no menos. Ele quer viver em você. Para que donde você estiver, também esteja Jesus Cristo. Então, venga lo que vier, los problemas, las dificuldades, las luchas, pero Deus é com você. Não é maravilhoso? Sim. Amém? Isso, e se seu filho, sua filha se vão fora de seu hogar, se seu marido deixa você, se você ha sido traiçoado por sua mulher ou seu marido, você não vai quedar-se, não vai morrer por isso. Oh, não. Você vai sofrer, pero tendrá é o conforto, o consolo do Espírito Santo. Então, é muito importante para você ter o Espírito de Deus. Ser a vivenda, a morada do Altíssimo. Porque então você terá a direção de Deus para sua vida, para escolher o que é melhor para você. É a coisa mais rica, mais importante, é ter o Espírito Santo. Se você tiver o Espírito Santo antes de vir para este país, você não viria para este país. Você se quedaria em seu país. Porque você não necessita de cambiar de país para ter vida. Porque uma vez você tendo o Espírito Santo, você se queda feliz em qualquer sítio deste mundo. E seguro, hein? Amém? Então, o Espírito de Deus está listo para barrar sobre você. Pero você tem que estar listo para recebê-lo. Amém? Cerre seus olhos em nome de Jesus. Senhor, inclina-te para ouvir me clamor. Necessitado sou. Venha socorrer-me. Guarda minha alma. Guarda minha alma. Pois sou fiel a ti. Salva tu servo. Salva tu servo. Tu eres mi Deus. Tu eres mi Deus. Enséñame, Senhor, tu buen caminho. Enséñame, Senhor, tu buen caminho. Haz-me andar, Jesús. En tu verdad. Te alabaré, mi Deus. Alabaré, Deus. Mientras há vida em mim, une-me, coração. Une-me, coração. A tu coração. A tu coração. Une-me, coração. Une-me, coração. Com seus olhos cerrados, amiga e amigo. Jesus está aqui para ouvir tu voz, tu clamor. Ele está aqui para obrar em sua vida e cambiá-la. Pero é necessário que você abra sua alma e deixa sua presença entrar em seu corpo. Se você quer mesmo o Espírito de Deus, então
ponga suas manos em seu coração e diga-lhe: Senhor, eu me rindo a ti completamente, 100%. Eu quero fazer de ti el primeiro em minha vida, primeiro do que meus filhos, primeiro do que meus padres, primeiro do que minha vida. Eu quero servir-te como morada, como vivenda. Então, vem na minha hora. E no nome de Jesus, de acordo com sua promessa, então eu aceito que tu vengas a ser morada em meu corpo. É no nome de Jesus. Não diga nada, porque é neste momento, de acordo com tua vontade, de acordo com tu querer, o Espírito de Deus vem a possar, possuir tu corpo neste instante. Talvez você sente vontade de chorar, de tristeza por seu passado sucio, e dentro de você há um grito dizendo-lhe: Senhor, eu não lhe mereço. Por favor, limpia meu coração, minha mente. Limpia meu corpo. Hácelo listo para receber tu presença, porque eu quero que meu corpo seja tua morada. Pode servir-te, ó Deus, de mim, de meu corpo, ahorita, desde a hora, para sempre. Ah, minha amiga, meu amigo, receba o Espírito de Deus neste momento. Receba o Espírito Santo, porque Ele ha atendido sua oração. O Espírito de Deus é Jesus em Espírito. E Ele llena seu corpo agora. Receba sua presença e seja lleno dele agora. Agora. No diga nada, por favor. Solamente espere. Porque Deus está obrando em sua vida agora. E quando Ele vem sobre nós outros, há paz, muita paz, profunda paz, tanta paz
que você não pode conter as lágrimas, porque nunca você ha sentido mesmo esta paz. Por todo o tempo de sua vida, nunca você sentiu o que está sentindo neste momento. Uma paz inexplicável, porque é a presença de Deus dentro de você, dentro de você. Oh, amiga e amigo, se há esta paz dentro de você, então você está lleno do Espírito de Deus. Porque o Espírito de Deus é o Espírito de paz. E com a paz de Ele, vem em seguida a alegria, o gozo de sua presença. Oh, receba agora o que Deus lhe ha dado, minha amiga, minha amiga. Meu Deus e meu Padre, eu não sei como tu puedes obrar em nossas vidas, uma vez que somos tão pequenos, tão insignificantes, tão pecadores. Pero a causa de tu graça, a causa de tu misericórdia, a causa de nossa fé em tus promessas, uma fé praticada, então tu has atendido nossa oração. Ó poderoso Deus de Abraão, de Isaac e Israel, en este instante, glorifica Jesus, tu Hijo, através desta persona. Não solo com palavras, pero com uma nova vida. Uma nova vida. Uma vida distinta. Uma vida separada de todo o mais. Ó, meu Senhor, este é tu pueblo, habla com ele agora. Não, deixa Deus falar com você. Você não diga nada, por favor. Quede-se quieta, calado, e deixa Deus falar em você. Ele habla com você. Você vai saber que ele habla, lhe habla, porque ele não deixa dúvida. Ele habla com você. Alegra-se, minha amiga, meu amigo, porque Deus lhe há contestado esta noite. Ele lhe ha dado uma nova vida. Nunca mais você será a mesma persona. Nunca mais. Nunca mais. Seja livre de seu passado. Seja livre de los errores del passado.
sea livre de las marcas del passado, de los traumas de passado. Sea livre, porque mi Senhor le ha liberada. Aleluia. Mi Senhor le ha liberada, liberado, mi caro amigo. Nunca mais drogas, nunca mais vícios, nunca mais uma vida desgraciada, nunca mais tristeza, porque o espírito de alegria hace morada dentro de usted. Usted pode ter problemas em seu exterior, pero em seu interior, la presença de Deus será constante. Aleluia, aleluia. Agora, quede-se livre para alabar-lhe, quede-se livre para exaltar seu nome, para glorificar o nome de seu Senhor e Salvador. Hace de seu sítio um altar e ofereça. Ofereça lo melhor que você tem, que é sua vida. Aleluia. Isso. Habla. Diga lo que você sente agora, o que você quer para Jesus. Que maravilha, hein? Não eres? Sim ou não? És assim, Deus é grande. E porque Ele é grande, quer fazer coisas grandes em nosso meio. Através de cada um de nós. Graças a Deus. Deus é amor, mas Deus é justiça também. Não confia em seu amor e viva uma vida de mentira, de engano, uma vida cheia de erros. Não viva uma vida cheia de erros, confiando no amor de Deus, na graça de Deus, na misericórdia de Deus, porque Deus é justiça. Amém? E a ira de Deus se ha manifestado em la vida de aqueles que han praticado la mentira, que han vivido em las prostituições e la vida. E você sabe lo que estou hablando, não é verdade? Como uma persona pode servir a Deus, crer em um Deus grande e viver em la mentira? Não é possível. A pessoa ha creído em Jesus, conhece a Bíblia, pero ha praticado la mentira. Não combina. Não há comunhão entre esta pessoa com Deus. Mesmo que ela ha sido religiosa. Me explico? Sim ou não? Mira, eu he servido a Deus. Imagine se eu sirvo a Deus aqui, hablo de Deus, de sua salvação, etc. E fora de aqui, eu vivo uma vida errada, de mentira. Eu estou enganando a quem? A mim mesmo. E sobre mim, há a ira de Deus. Se assim, estou praticando a rindo. Compreende o que digo? Você não pode seguir a verdade e praticar a mentira. Amém? Então, vamos agora
hacer la oración para las personas con problemas económicos. Oración. Primero, nosotros vamos a explicar cómo es posible usted tener una vida bendecida económicamente. Porque usted tiene que pagar sus deudas, ¿verdad? Usted tiene que pagar sus cuentas, usted tiene que vivir y tiene que usar dinero. Pero Dios es el Dios de justicia, de la riqueza. Todo viene de las manos de Él. Entonces no es justo que el pueblo de Dios ha servido a Ele com suas vidas, com seus diezmos, ofrendas, e ha vivido na vida miserável. Então, mira o que disse Jesus. Presta, por favor, usa sua inteligência. Usa a inteligência. Jesus disse assim: não juzgueis e não sereis. No condeneis e não sereis. Perdonar e sereis perdonados. Então, se eu perdono, eu serei perdonado. Se eu não perdono, não serei perdonado. É assim. É assim. Ele continua dizendo: dá e se os dará. Se eu não dou, o que vai acontecer? Não receberei. Medida buena, apretada, remecida e rebosando, darão em vuestro regaço. Por quê? Porque com a mesma medida com que medis, os volverão a medir. É assim. Então, você tem um problema econômico. E eu vou orar para você ser bendecido. Oh, Deus, bendice esta pessoa. É a mesma coisa que eu hago. Oh, Deus, por favor, hace crescer mi semilla en la tierra. Pero eu não he plantado, eu não he sembrado la semilla. Como eu puedo receber? Compreende o que digo? Sim ou não? Então, se eu hago mi parte, eu obrigo Deus a ser a parte dele. Se eu perdono, eu tenho direito de cobrar o perdão de Deus para mim. Pero se eu não perdono a pessoa, mesmo sendo religioso, eu não tenho direito ao perdão de Deus. É assim que a fé funciona. Funciona, está certo? É assim que a fé funciona. Inteligência. Se você trabalha, você ganha. Se você não trabalha, tampouco vai ganhar. Amém? Se você obedece, você será bendecido. Se você não obedece, não vai acontecer nada. Amém? Você pode ser uma pessoa boa, caridosa, ajudar as outras pessoas, mas se você não obedece a palavra de Deus, não há bendição para você. Então, é assim, em Brasil, nós usamos lá a palavra toma lá, dá cá. Compreende o que eu digo? Não. Se você dá, você vai receber. Dá e receberá. Mas assim, mais ou menos assim. Toma lá, dá cá. Então, Jesus que está dizendo:
com a mesma medida com que medis, os volverão a medir. Em outras palavras, minha vida não depende, não depende de usted, de los outros pastores, mesmo de Deus. Minha vida depende de minha ação, de minha atitude. Se eu he puesto toda a minha vida no altar, eu vou ser bendecido porque Deus acepta mi sacrifício. Se eu não la pongo no altar, tampouco não vou receber. Se você dá parte de você para Deus, você só tem direito de receber a parte dele para você. É assim. Amém? Amém? E você ha visto muitas pessoas na igreja que têm anos dentro da igreja que as vidas não han desarrollado. Por quê? Por quê? Por quê? Você não sabe. Nadie sabe, pero Deus sabe que dentro desta persona há um, como se diz, egoísmo? Egoísta. É já há atado dentro de si a ofrenda para Deus. E eu não estou falando de dinheiro. Dinheiro representa o que há dentro de nós para Deus. La ofrenda não é dinheiro. La ofrenda é um símbolo do que há dentro de nós. Deus ha medido nós através de nossas ofrendas. Nossas ofrendas são testigos delante de Deus, de nós. Está certo? Me explico? Deus não necessita de dinheiro. Deus não tem conta para pagar. Verdade? Pero quando você ha puesto sua ofrenda en el altar, en la verdad, você está puendo sua vida en el altar. O altar representa Deus. Este sítio representa Deus. Quando nós, pastores, que venimos, que trabalhamos aqui, damos o melhor para o povo, nós estamos dando o melhor para Deus. Se lhes damos lo pior, então estamos haciendo, não fazendo caso de Deus, desconsiderando Deus. E por causa disso, muitos pastores han perdido la fé, porque não han considerado o trabalho de Deus como santo. Amém? Eu he puesto toda a minha vida aqui para bendecir você. E se eu salgo desta igreja com sensação de não ter feito o melhor para você, então me quedo triste porque não he dado o melhor para Deus. Porque você representa a Deus para nós. Assim como nós outros representamos Deus para você. É assim. O altar, este sítio, representa Deus. Porque é no altar que nós outros apresentamos nossas ofrendas, nossos sacrifícios. Então, quando você ha puesto no altar, quando você passa por aqui, sobre o altar, você sente algo diferente, verdade?
Quando você vem aqui adelante, você sente diferente. É diferente de você estar aqui e estar sentado aí. Você já ha percebido isso? Por quê? Porque aqui há a presença de Deus. Este povo não ha creído, eu he creído por ele. Tem que acontecer milagros, transformações de vidas. Ó Espírito Santo, eu me acuerdo que el domingo passado, uma muchacha me procurou, dizendo: "O bispo, eu me acuerdo que há 16 anos que eu tive um encontro com Jesus através de um serviço feito por ti em Los Angeles. Então, ela me abraçou com muito carinho, com respeito, com muito amor. E naquele momento, meu padre, eu senti a responsabilidade que nós outros pastores hemos tido com tu pueblo. Porque em nossas palavras, conselhos, orações, nós outros temos autoridade sobre toda a força del malo e cambiar a vida das pessoas. Oh, meu Padre, eu te agradeço não só por esta mulher, mas por tantas pessoas que han chegado até nós. Mas eu te pido, venga obrar em suas vidas, contestar nossas orações, não só a minhas orações, mas de todos os meus companheiros que han luchado por tu pueblo. Tu e solo tu sabes que nós outros não hemos luchado por dinheiro, por ganância de dinheiro, pero por ganância de almas para ti. Ah, meu Deus, eu não quero deixar este sítio com qualquer sentimento de pesar, pero o sentimento de alegria de haver cumprido meu dever para contigo e para com este pueblo. Que haja, meu Padre, agora tu bendiciona. Que haja a hora, eu bendigo tu pueblo, la autoridade, la unção que tu me has dado, eu la repasso para tu pueblo, eu la transfiro para tu pueblo aqui a hora, e haja transformação, haja prosperidade. Sim, meu Padre, las manos de tu pueblo han que ser regaladas, bendecidas. Alce suas manos para o céu, minha amiga, meu amigo. E en el nombre de Jesus, meu Deus, toca em las manos deste pueblo agora. Tenga estas manos la unción de Deus para prosperar, pero não para colocar
poner el corazón en la prosperidad, pero tener mucho para más ayudar a las otras personas. Es esto, mi Dios. Entonces, yo les bendigo en tu nombre, mi Señor. Yo bendigo esta persona, esta familia, los padres, los hijos, los miembros de esta familia sean bendecidos, porque yo hago esto en el nombre del Señor Jesús. Entonces confirma ahora, en el nombre de Jesús, ponga sus manos en su corazón. Ponga sus manos en su corazón y reciba ahora el poder de Dios, la fuerza de Dios para saber lo que tiene que hacer. ¿Cómo usted va a sembrar y cosechar? Porque la ley de Dios es así. Lo que nosotros hemos sembrado, nosotros iremos cosechar. En el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. En el nombre de Jesús. Haga su oración ahora, con toda su fe. Porque todo lo que usted determinar ahora, usted va a recibir. Entonces, con esa bendición, nosotros determinamos que este pueblo esteja rico, próspero, bendecido. Que todo o que hagam, realize, seja bendito, ó Deus. Espírito Santo, nós outros determinamos que essas pessoas sejam grandes. Haga esse pueblo ser grande, Espírito Santo. Levanta em nosso meio pessoas como Davi, pessoas como Salomão. Pessoas, ó Deus, que amam ao Senhor, que honram ao Senhor mais que a padre, madre, irmãos, família. Ó poderoso de Israel, engrandece a vida destas pessoas, meu Padre, que han creído em nesta bendição, que han creído em nesta profecia, que han creído em nesta promessa. Nós outros queremos que este ano de 2014 seja de grandes vitórias para esse povo, de grandes logros, grandes conquistas. Em nome do Senhor Jesus Cristo, Espírito Santo. Amém. E graças a Deus. Amém. Tome assento, por favor. Graças a Deus. Então, eu tenho o prazer de anunciar que nós iremos construir a mais bela. Bela? Bela. Bela? Beija. Beija. Que seja o que seja, pero será a mais linda, a mais hermosa catedral aqui. Aqui. Amém? Então, nós outros vamos a construir cerca de aqui. Lado, do lado? En el estacionamento, la parking, la catedral. E depois vamos remover este sitio para los carros de ustedes. Amém? Então, teremos mais espaço, mais parking. Você não terá que poner seu carro em las cajas, você poderá poner seu carro aqui. Nós outros teremos espaço para seu carro. Amém? Pero este é um sonho que vai se tornar realidade de acordo com nossa obra, trabalho, dinheiro, ofrenda, sacrifício, etc, etc, etc. Bueno? Então, vamos a pensar este ano. Nós outros vamos ter uma catedral aqui. Em nome do Senhor Jesus Cristo.
E enquanto estaremos trabalhando aqui, estaremos concluindo o templo de Salomão. E você irá na inauguração. Amém? Graças a Deus. Pode vir, por favor. Não é diferente? Você não sente diferença quando está aqui cerca do altar? É porque este sítio é sagrado. Amém? E é diferente para nós também. Aqui há uma diferença de nosso hogar. Meu hogar é um pedacito do céu, pero aqui é diferente. É o melhor sítio do mundo, é aqui. Amém? Você pode sentir algo, eu não posso explicar, é uma coisa que cada um não sente de acordo com sua fé, não é verdade? Em nome de Jesus, ó Deus. Eu he bendecido esta gente. Eu he bendecido sua família, seu hogar. Lo que puedo mais hacer por ella, meu Padre? Eu puedo hacer o seguinte: que a partir de agora, eu puedo profetizar para esta pessoa, a partir de agora, nunca mais sua vida será a mesma. Nunca mais. Nunca mais, nunca, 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 jamais, jamais será a mesma a partir de hoje. Em nome do Padre, do Filho e do Espírito Santo. Amém. E graças a Deus. Amém. Boa noite. E hasta a próxima vez. Quizá. No templo de Salomão. Amém. Amém? Nós outros vamos ter uma festa. Muito grande. Hein? A maior de todos os tempos. Graças a Deus. Deus o bendiga. Que Deus o bendiga. Em nome de Jesus.